Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Timberborn, e do nada 16 castores ficaram feridos. Tudo faço ideia do que aconteceu, mano. Simplesmente apareceu 16 castores feridos. Deixa eu providenciar pelo menos mais algumas macas aqui. Aqui. Dá pra pôr aqui? Uma, duas, três, quatro. Aqui aí oito total, né? Aí somando com isso aqui, acho que dá bom, né? Aqui, aqui. E aqui, pronto. Agora tem 14. Não faço ideia do que aconteceu. Opa, mais uma seca em 3 dias. Perfeito. Temos muita água armazenada aqui com essa profundidade. Então tá tudo certo. É, eu mandei fazer isso aqui, né, no final do episódio passado. Vamos dar uma priorizada. Que eu acho que eu tenho que colocar ainda aqui uma eclusa, né? Tem que dar uma segurada aqui, porque não é sempre que talvez eu queira que essa água. Bom. Não sei, vamos ver. Tá com sede por quê? Faço ideia. Se eu quebrar aqui agora, alguém morre? Com certeza alguém morre, mano. Se eu estourar isso aqui agora. Eu vou arriscar. Pera aí, deixa só. Aqui, vou arriscar. Não, tá passando com mais. Aqui. Vou arriscar. Boa. Vamos ver o que acontece aqui. Tá. E se eu segurar metade dessa água aqui? A água meio que. Mistura. Tá, vamos deixar assim por enquanto. Eu vou colocar aqui esse cabra aqui. E uma rua aqui em cima. Prioridade. Prioridade. Aqui não constrói, né? Rua não constrói. Pelo visto, a quantidade de água não tá permitindo. É, na verdade tá sim, porque aqui já ficou a verde, ó. Tá mudando assim. Interessante. Constrói aí logo que eu quero mais quatro casas, pelo menos. Vou aumentar esse. Vou botar aqui de novo aqui os recursos. Quero ver quanta comida eu tenho, tá? Tem cenoura, aqui, só explodir aqui. Cenoura eu já tenho bastante, mas eu vou aumentar um pouco mais. É aqui. E até aqui. Certo? Batata 391. Quem tá trabalhando nisso aqui? É esse aqui, né? No caso, né? Batata grelhada. Eu não tenho onde pôr. É por isso que tá. Não tenho onde colocar as batatas grelhadas. Vou fazer um armazenamento aqui, ó. Remove aqui, por gentileza. Aos pouquinhos eu vou diminuir nessa área, né? Vocês perceberam. É, os carvalhos. Ou, a minha madeira caiu pra 4.300, pô. Tá errado isso aí. Libera de novo aí, Marcelo. Pros castor. Cortar a árvore. Libera de novo. Eu preciso priorizar isso aqui. Porque eu tenho que fazer um reservatório pro extrato. E fazer mais uma. Putz, eu não sei se eu vou fazer mais uma centrífuga. Porque a quantidade de ferro que tem. Deixa eu colocar mais um trabalhador aqui. Pra extrair esse restinho. 31, 61. Eu tenho atualmente 115 de ferro. Vai ferro para fazer a mina infinita? Acho que não, né? Só é. A pesquisa só é cara mesmo. Não vai ferro. Vai tábua tratada, engrenagem e troncos normais. Nem vai tábua. Vou fazer aqui a remoção aqui também. É, aqui eu vou remover também, né? Até aqui. É. Aí isso aqui vira tudo área de plantio. Vai dar bom. Outra seca de 9 dias. É, aqui no caso eu deixei vazando a água, mas tá vazando por igual aqui, ó. Então não faz muita diferença. Eu tô com quantas dinamite? 208, olha aí. Dinamitosas. É, eles já começaram aqui, ó. Já é realidade já. É, pra fazer o observatório, que seria o próximo pra gerar pesquisa, a cada 0,75 produz 10 de ciência? Pô, isso aqui é interessante, né? Eu já poderia ter liberado. Eu, na verdade, vou liberar agora. 1K certinho. Porque agora eu tenho energia pra cacete, pô. Ele vai seiva, eu tenho seiva. Resina de pinheiro, tenho tudo isso aqui, ó. Posso colocar ele aqui por enquanto, ó. É, só não vou colocar. Dá pra pôr aqui também, ó. Mais um aqui. É, acho que dois é o suficiente, né? Porque aí eu vou aumentar muito a minha ciência. Porque o que eu tava fazendo até agora, eu tava produzindo 4 por hora. Eu vou aumentar pra 24 por hora agora. Só que eu dependo do vento, né? No momento eu tô dependendo do vento. Bom, eu vou ter que pausar as tábuas aqui porque. Pra liberar castores. Aqui já tá pausado. Engrenagem eu tenho quantas? 210, tá. Perfeito. Aqui eles já estão morando. Tá, essas casas de cima aqui não tem problema, tá? Não tem acesso pra elas, porque aí eu vou liberando acesso conforme eu quiser aumentar minha população agora. Já tá armado aqui o circo. É porque eu não quero aumentar também de uma vez a população, porque não vai dar, né? Vai dar ruim se eu fizer isso.
E aqui eu teve todo esse trabalho e não adiantou nada, né? Porque eu não vou usar. Detona aqui. Detona aqui. Aqui também pode detonar. E aqui. Só fica um trabalhando aqui. Pra remover o que tem aqui, ó. 37. Por isso que eu tô indo em direção pra lá, né? E fazendo mais ciência. Que agora começa a entrar as pesquisas braba. Ah, trabalham 4 aqui. Eu tinha visto 2. Mas tá bom. Produtividade 28%, 39% por causa da eletricidade. Vamos fazer de novo aqui o armazenamento antes que eu esqueça. E aqui é toras. 4.500 de madeira. Já cheguei a ter quase 8K. Olha onde eles já estão. Os meninos são bons, pô. Falo pra vocês. A melhor maneira de acelerar essa construção aqui seria descendo uma escada aqui e passando a rua por aqui por baixo. Porque eles entregariam todos ao mesmo tempo. Ficaria tudo disponível pra entrega. Só que o problema é que aqui embaixo, aqui nós temos água poluída, né? Quando voltar ao normal. E aí eles vão ficar passando dentro da água. Eu não quero isso. Mas tá dando certo pra caramba, mano. Não tô preocupado com isso aí não, tá? Com a distância deles vindo construir até aqui. Ah, eu tô igual pinta no lixo. Tranquilão. Pode continuar assim. Aqui, ó. Já derruba aqui. Certo? E já bota mais dinamite. Pimba. E tira isso aqui, né? E mais dinamite. É, vamos lá, que eu tenho que construir... Cadê? Aqui, ó. Tem que fazer esse cabra aqui. Aqui, ó. Esse armazenamento aqui. E esse armazenamento vai armazenar extrato. Vamos até aumentar essa prioridade aqui. Energia. Estou produzindo... 4 mil e pouco, beleza, 100%. Ué, 88%? Por quê? Ué, isso aqui não conectou na energia? Ah, você tá zoando. Putz, onde ele ficou? Na lateralzinha aqui, ó. É, pior que pra... Caramba, eu não consigo chegar aqui. Eu consigo chegar aqui? Deixa eu ver pelas... Calma aí, calma aí. Não consigo, só consigo chegar até essa diagonalzinha aqui. Ai, que saco, mano. Se eu desconstruir isso aqui, eu perco quanto de material? Ah. Droga. Eu jurava que tava conectado ali. Agora vai tá, né? Será que seria interessante eu manter essa área aqui pra fazer baterias? Porque aqui não tá tão longe do... Né? Não tá tão longe da minha área de produção energética. Seria essa aqui, ó. Deixaria aqui pra armazenar eletricidade. E aí eu só ia detonando aqui, ó. Aí, fizeram? Fizeram. Tinha observatório aí, Marcelo. O que é essa outra construção aqui? Ah, refinaria que eu não fiz. Mas isso aqui é pra fazer robô, né? Eu não tô muito interessado em fazer golem nesse save, não. Beleza, muita cenoura. Deixa eles quebrar aqui pra mim. Eu preciso fazer um armazenamento desse aqui. Acho que eu vou acabar quebrando aqui o outro lado também, viu? Tava pensando, acho que eu vou colocar esse aqui. Não, vamos fazer o seguinte. Remove aqui pra mim logo. Tudo isso aqui. Ele é 3, né? Aqui. E aqui. Começar a guardar isso aí da maneira correta. Chegou a hora. Comida não estraga, tá? No jogo. Ó, já tenho 180 tábuas tratadas já. Aqui já era. Só detonar. Tome. Suma. Aqui eu tenho que puxar mais um pouquinho aqui, ó. Ó, usei 1000. Pra fazer a pesquisa, já tô com 1.200 já de novo. Quero prioridade máxima na pesquisa aqui, pô. Vocês estão de sacanagem? Quem é que tá mostrando? Ah, tá. Esse aqui é... não é o que eu tô produzindo atualmente. É a produtividade total, né? É 91% que eles não ficam o tempo inteiro aqui trabalhando. Se eu não me engano, essa facção aqui também, os golems não se dão muito bem com eles, né? 34 crianças nasceu. Temos um pequeno boom populacional aí. Detona aqui. Aqui, ó. Vamos lá. Armazém grande. Eu tirei um a mais aqui. É até bom tirar um a mais, porque aí eu posso colocar mais um aqui em cima. Assim. Interessante. Apesar que ele tem 2 de altura, né? Eita, pomba. Não ficou interessante mais, não. Eu teria que virar ele pro outro lado pra ficar interessante. Não é isso? Pra ficar interessante, ele teria que ficar virado pra cá. É. Tanto faz. Só menos pro meio, né? Qualquer lado aqui, menos pro meio. Eu nem sei se eu vou usar todos esses armazéns, mas tudo bem. A ideia aqui é essa aqui. Bom, eles vão... Preciso de um de altura aqui.
Duas escadinhas. Uma rua. E aí o outro lado vem por aqui. Aqui. E aqui. Nossa central de armazenamento de comida. Aqui eu vou armazenar cenoura. Aqui eu vou armazenar batata grelhada. Aqui eu vou armazenar... O que mais que eu tenho no momento? Tenho biscoito de taboa. Tenho taboa assada. É o que eu tenho no momento, né? E esse aqui... Eu vou armazenar... Vitória Régia grelhada. Certo? Agora nós temos um belo armazenamento de comida. E aqui em cima aqui vai mais coisa ainda. Eu só não sei o que ainda. Mas por enquanto deixa assim. Aí, deixa eu... Eita, pomba. Tá gastando todos os tábuas de uma vez aqui. Tábua. Acho que eu vou... seria legal trocar esse armazenamento de tábua aqui por um armazenamento de tábua... Acho que... Estão começando a ficar adultos? Será que já dá pra liberar aqui de novo? É, quando eu libero aqui eles voltam a trabalhar. Aí ficou um lugar sem trabalhador, né? Mas eu libero tudo aqui, que aí vai... Vão ficar adultos. Onde é que eles estão? Mano, muito rápido, olha isso, velho. É outro nível. É, se eu ligar essa rua pra cá, ó. Aqui, aqui e aqui. Eles conseguem chegar aqui. O problema é que como eu fiz isso aqui na diagonal... Eu teria que pôr mais caixa. Rapaz, que susto que eu tomei aqui agora. E quem tá assistindo deve ter se assustado também. Porta bateu aqui, desculpa aí, galera. Aqui, aqui. Aqui, aqui. E aqui. É, já estão vindo já até, mano. Esses castores, eu vou falar pra vocês, viu? Não dá pra brincar com eles, não. Os bichinhos são brabo. E ele só anda de gangue, né? Detona aqui. Perfeito. Olha a área que eu ganhei aqui agora. É, detona aqui, né? Aqui e aqui. Olha a área. É, eu não posso detonar aqui agora porque tem castor passando. Aí, pronto. Ui, quase. Ele não ia passar por aqui. Não faria sentido. É, escadinha. Dessa forma. E aqui eu deleto tudo. Puxa aqui. Aqui, aqui. E aqui eu coloco mais... Voltou a água, ok. Tenho 72... 72 explosivos. Mano, explosivo tá muito bom o rate. Ó, quando é água poluída, ele usa água poluída. Ele puxa como se fosse água poluída, tá? É bem lento mesmo. Ó, é muito lenta a produção da água poluída. Quanto ficou a água aqui embaixo? Caramba, ficou no talinho, hein? Ó. A comida. Rapaz, olha aí. Ó, biscoitinho aqui, ó. Legal, dá pra ver as caixas certinho, mano. Essas animações ficou muito boa. Eu tava vendo também que no armazenamento subterrâneo tem a plaquinha. Aqui, ó. Olha lá, ó, tem a plaquinha do que tá sendo armazenado. Que inclusive esse aqui... Ah, tá, já tá. Subiu de novo a madeira, hein? 5K. Olha aqui onde eles já estão. É, então, não dá pra usar... Entendi agora. Não dá pra usar o fluxo de água poluída... Até dá, na verdade, né? Mas é, não tem nem comparação com a água potável, o fluxo. Eu vou manter esses mirtilos por aqui. E vou liberar uma produção aqui pra ele aqui, ó. Um armazenamento, na verdade. Na verdade, vou liberar o de 1200 logo. Né? Porque aí fica guardado, pô. É infinito, pô, o armazenamento de comida. Não tem porquê ficar miguelando o armazenamento no jogo de tudo. Se um dia eles implementar a mecânica de comida estragar, aí eu vou ver o nego chorando. Ó, já tô com 3200 de ciência já. Tem duas camas livres ainda. Construção inundada. Ah, essa bomba aqui, ó. Conforme a água vai subindo, vamos ver se ela vai inundar de novo. Se ela inundar, eu vou ver se eu consigo colocar... Vamos ver se ela vai inundar. Inundou. Tá, era mais pelo teste pra ver se essa água potável que passava aqui, se ela ia conseguir brigar... Com essas duas nascentes. E ela consegue, ó. Porque, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Ela consegue. Vou botar um bloquinho aqui. Pra liberar minha bomba de volta. Porque senão eu fico sem... O que eu preciso aqui, na verdade, é de mais uma, né? Extraindo... Água poluída. Porque agora... Tem que puxar ela um pouco mais pra cá, na verdade. Acho que eu vou fechar aqui, ó. Vou fechar aqui, ó. Consigo pôr mais uma bomba de água poluída? Até consigo, mas ela não vai drenar, né?
Ah, vai sim. Aqui, uma rua aqui, dessa forma. Certo? Dessa forma aqui eu evito que a água poluída venha. Ah, mas aqui tem outra nascente. Ema, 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 né? Eu posso colocar pra pausar as construções? Pra terminar o telhado lá em cima, né? Vamos pausar isso aqui tudo? Porque aí eu termino a construção até lá em cima. Eu já posso deixar ela pausada, já não sabia disso. Espero que funcione, né? Desligado, eu acho que eles entregam o material pra construção. E aí eu posso dar continuidade aqui, ó, no projeto. Seria aqui, ó. É aqui, não é? Não, é 2 de altura. Aqui. Aqui. É aqui a entrada? É, né? Vem pra cá. Vai dar certo isso aqui pra esse lado? Tem que dar, né? Tem que dar. Aí, ó. Puxa aqui. Puxa aqui. Puxa aqui. 3. É isso, né? Acho que eu tô indo bem. Ah, pera aí, tem que tomar cuidado aqui, porque tem que puxar esse lado aqui também. Aí, agora tá certo. Aí, puxa aqui, puxa aqui. Puxa pra cá. Pera aí, tá certo aqui? Não, esse aqui tá errado. Não, tá certo. Aqui, aqui, aqui. Puxa aqui. Puxa aqui. Certinho. Deu bom, pô. É a última? Não, tem mais uma. Aqui. Puxa aqui. Aqui. Isso que é economia de espaço, né? Como se precisasse, né? Esse é o último andar. Tem uma casa aqui que tá... Qual que é? Por esse painel aqui eu consigo ver? É essa aqui? É a de baixo, então. Não faço ideia. Não faço ideia. Reseta e bora. Tem que aumentar essa prioridade aqui, que é os construtores. Na verdade, eles já deveriam vir aqui e já limpar, né? Mas essa misturinha aqui que fez, ó, já deixou tudo verde pra cá. Em busca de metal infinito. Era os golem que mexia com isso na outra facção, não era? Ou eu tô maluco? Vai lá, filho. Vai trabalhar, vai. Isso, garoto. Já deve ter alguém vindo nessa aqui. Isso, e alguém vindo nessa. Isso, claro. Claro, porque eles são eficientes. 3 de altura. Ué. É isso mesmo, né? Aqui, ó. Perfeito. Bateu uma escadinha ali no final. Olha aí. Achei que ia precisar fazer mais uma escada. E daqui vem até aqui. Certo? O ideal mesmo era eu fazer um armazenamento de sucata aqui, né? Bom, liberou a pesquisa. Vamos lá. Pimba. Só liberar. 4K. Vira pra cá. São 10 castores que trabalham aqui, ó. É longe de casa, hein? É longe de casa. É... Aqui, eu acho que o ideal seria pelo menos um armazenamento grande, né? É material de construção. Esse aqui é só 180. Só o de água que gasta ferro. Teria que ser esse aqui, ó. É, esse aqui, ó. Sucata. Tá dizendo que tá longe. É. Ah, tá. Eu posso aumentar pra 10. A receita aqui é sucata. Ah, dá pra pesquisar pontos de pesquisa também. Isso aqui não sabia não. Ah, tá. Tem que esperar terminar aqui. Eu vou acelerar isso aqui, tá? Vou colocar a prioridade máxima nessas coisas aqui. Que eles já estavam trabalhando aqui, ó. Olha aí como pegou. Falei, sabia, mano, que ia pegar essa área inteira. Aqui agora é só deletar aqui. Deletar aqui. Deletar essas ruas tudo aqui. E bomba. É tiro. Bomba. Certo? E aí, liberei essa área inteira. Eu tava até pensando em fazer aqui no cantinho aqui um armazenamento de água, mas nem vai precisar, mano. Pegou muita área aqui, ó. Eu poder... Na verdade, eu vou até passar uma dica aqui pra vocês, ó. Quando vocês forem fazer esse tipo de coisa aqui, optem por trocar o solo. O solo é quando for ficar mais alto. É que é mais ou menos assim, ó. Se você quiser que a umidade passe pra lá e for mais alto, usa o dique. Tá? Se você quiser que a umidade passe e o lado de lá for mais... for mais baixo do que aonde a água tá. Agora, se for mais alto ou for mais baixo, agora eu não lembro. É porque o solo, ele segura a umidade conforme a... A altura, é isso mesmo. Não, tem que deixar assim mesmo. Por enquanto tem que deixar assim. É só se eu fosse subir mais um bloco de água. O
Então, e a escavadora de terra, né? Ela trabalha bem na quininha. Ó, aqui daria pra pôr. Aí, ó. Só que vai tábua tratada, né? Eu tenho bastante tábua tratada. Tá aqui, ó. É que eu foquei nessa construção. Engrenagem 270, tábuas. Tá bom, tá tudo certo. É que eu tô focando aqui, ó. É 200 tábuas, exatamente o que eu tenho, ó, atualmente, pra construir a mina. O resto eu tenho tudo também. Eu acho que eu vou precisar de mais castores pegando lenha, viu? Pegando... É, aqui, né, eu pausei esses dois aqui, ó. 18 crianças... 7 vagas e 6 incapacitados. Eles estão se ferindo, é saber por quê, né? Aí, já começaram a construção. É... Eu vou precisar de mais castores. Um cai 300 de batata... Grelhada. Ah, sabe o que eu esqueci aqui? De fazer a rua aqui dentro. Onde é que foi que parou a rua? Vou ter que mudar a visualização. Onde que é? Aqui, ó. Aqui, aqui. Tem que fazer até lá em cima. Acho que eu não pus as escadas, né? É, faltou as escadas. Pronto, olha aí. Que bonito. Mechanics. Certo? E agora voltar, colocar a rua. Eu acho que eu consigo... Fazer... Não, não vai dar. É muito, muito ruim visualizar assim. Deixa eu obedecer aqui de novo. Pera aí que passou. Um pra cima. É aqui, ó. Aqui. Aí sobe mais um. Mais um. Aí, ó. Certinho. Daqui pra cá. No jogo antigo, já não seria possível, né? Já estaria apagado já aqui. E aí você já não conseguiria mais fazer os castor morar lá em cima. Que é o último, né? É o último. Pronto. Olha o que é castor já. Eu acho que o máximo que eu cheguei na base anterior foi 300 castores, né? É, e aí depois eu matei todos e transformei tudo em golem. Próxima seca. Caramba, seca de novo. É muito importante que eu feche aqui pra manter essa água aqui, né? Tá vindo todo mundo pra cá trabalhar, ó. A galera toda. Entregando tronco, daqui a pouco entregar a engrenagem. Depois tábuas tratadas. Bom, como eu vou ter mais casas, eu acho que mais um de entregadores seria bom, né? Ah, é verdade, eu mandei construir o negócio aqui. E aí eu vou conectar ele na eletricidade. Aqui. Pera aí, aqui. Os castores precisam chegar aqui, né? Tá, eles conseguem chegar. Putz, mano, tem uma árvore bem aqui, ó. Aí trollou, aí trollou. Vamos mudar isso aqui de lugar. Não gostei. Só por causa de uma árvore, Marcelo? Não, não gostei mesmo. Eu acho que de catavento deve ser o suficiente. Será que eu posso pôr ele, tipo, aqui? Aqui ele pega energia, ó. Acho que aqui é melhor. Ele permite construir do lado do negócio e um prédio normal não permite, né? Esse jogo, vou falar pra vocês. Vem por aqui, faz uma escadola. Acho que aqui ficou melhor mesmo. Ih, é na altura, é verdade. Tá vendo? Ó, o vacilo, ó. Isso aqui eu lembro que eu já tinha errado já, não. Quando isso aqui foi inserido no jogo. Eles entram pelo segundo andar. Pô, beleza. Eu já tô com 4K de novo de ciência. Agora a ciência é infinita, né? Ó, extrato, certo? E aí eu posso liberar agora as dinamites. Eu já tinha liberado uma, vou liberar essa aqui agora. Então, ele usa dois extratos e uma dinamite. Né? Um extrato e uma dinamite. Beleza? Então, aqui nós vamos começar agora a brincadeira. Eu vou fazer, provavelmente, as baterias aqui, ó. Então, essa área pra lá, provavelmente, vai ser uma área morta. Porque eu vou puxar a eletricidade em algum ponto por aqui, ó. Será que eu consigo ver isso nesse episódio? Consigo... Ah, não consigo por causa das tábuas tratadas, né? É que eles ainda não começaram a levar pra lá as tábuas tratadas. Eles estão levando em ordem, ó. Primeiro entregar os troncos, agora estou entregando as engrenagens, depois vou entregar as tábuas. Aí depois eu faço a broca. Eu quero ver como é que vai funcionar essa distância, tá? Tô aqui só conjecturando. Tem zero vaga de emprego e zero sem emprego. Então tá todo mundo trabalhando? É isso? 135, todo mundo trabalha. Isso aqui que não deu certo, né? Essa proteção aqui, ela só funciona... Se tiver na mesma altura da onde a poluição tá passando. Seca começou de novo, né? 9 dias de seca. Esse castor aqui já era, né? Acabou. Pronto. Aqui eu não selecionei mesmo, tá? 4 castores feridos. E aqui também não serve mais pra nada. Isso aqui também não. Isso aqui também não.
Isso aqui também não. O material ficou no chão? Alguns troncos só. Aqui tem coisa boa, que eles pegam. É, então, essa diferença de altura aqui, ela não tá boa pra mim. Porque o certo era subir mais um a água aqui, ó. Pra essas plantações aqui não morrerem. Eu preciso que isso aqui suba mais um de altura. Tudo isso aqui, ó. Como é que estão as entregas? Tá, tô entregando engrenagem ainda. É, essa queda na quantidade de árvores aí que eu tenho, de troncos, né, na verdade, disponíveis. É por causa... Não é por causa da seca, não. É por causa do consumo mesmo. Isso porque eu nem comecei a fazer grandes represas ainda, né? Eu tô só expandindo a base mesmo. Tem 4 castores sem emprego, tá bom. Preciso aumentar um pouco mais essa população. Vou tirar a pausa. 9. Mais 9. Só que eles não têm alcance aqui, né? Tem que terminar isso aqui. Isso aqui. E do outro lado também. Vou tirar a pausa desse aqui, então. Assim que construir aqui, libera, né? Errei a altura dessa... Ah, não. Só não construí ainda aqui, ó. Que susto. Caramba, pensei que eu tinha errado a altura. Eu acho que eu errei a altura. Não, só falta aqui mesmo. Tá aqui, ó. Tá certinho. Pensou? Tem que desfazer e fazer tudo de novo. Ó, só já estão entregando as tábuas tratadas, certo? Quanto esse troço produz de... De sucata. Produz 2 a cada 1.8. E ciência. Ainda bem que não precisa de energia, né? Já pensou? Todo esse trabalho. Apesar que eu colocava aqui uns moinhos de vento. Beleza. Fila indiana de entrega. Depois vão terminar aqui. E vão começar a extrair e trazer pra cá a sucata de metal. Perfeito. E aí, como eu falei, eu acho que mais uma de entregador já seria ideal, né? Eu acho que é mais ou menos um centro de transporte completo. Pra cada 100 castores, mais ou menos. Isso é conta de padaria, tá? Isso aí eu não tenho nenhum dado científico não pra corroborar o que eu tô falando. Imagina a hora que eu chegar pra mexer com essa nascente aqui. A ideia inicial, né? É levar a água poluída pra lá. Essa é a ideia inicial. É muito estável, né? A energia pelo vento. Muito estável. Será que eu já posso ir liberando aqui de pesquisa? Que agora já começou a sobrar, né? Ui, a ponte final aqui é 3.200. A plataforma... Essa plataforma deles nem vale a pena, mano. A plataforma boa é a dos dentes de ferro. Então aqui pula. Libera isso aqui. Tem que liberar isso aqui. Pra poder colocar o solo. Esse aqui... Eu vou começar a produzir ferro agora. Passagem distrital. Não sei se eu vou usar, tá? Vou liberar. Acredito que eu não vou usar. Já vai liberando tudo. Será que eu fico gastando aqui, né? Só que tem coisas mais importantes lá na ponta, né? 12.000 de ciência, ó. Esse último aqui. Monumento dos fazendeiros. Até 7 casas. Vou liberar um desses. E aqui é só tranqueira. O banho de lama era bom, né? Ele precisa um pouco de eletricidade. E terra. Vamos que eu quero terminar esse episódio. Opa! Já estamos a todo vapor. Quem é o povo que trabalha aqui? Quero ver quanto tempo eles demoram pra chegar aqui. Eles demoram pra chegar... Mais ou menos... 1/4 do dia. É que eles já vieram pra cá com sede também, né? Mas já tá extraindo. Pra mim é o que importa. Não tenho pressa? Mano, eu faço mais castor, tá? Não tem problema. Água tá ok. Comida tá ok. É isso mesmo. Próximo passo agora... É armazenar o excedente de eletricidade. Eu já tinha feito na série anterior, né? Um banco de baterias. Mas ficou absurdamente grande. Mas ficou de uma forma grande, de uma forma desnecessária, tá? Que não fazia sentido nenhum, ficou. Eu acho... Que a gente pode fazer algo aqui, ó. Começando por aqui, talvez. Deixa eu ver. 1 de altura... 2 de altura, 3 de altura. Aí 3 mais 1, 3 mais 2 e 3 mais 3. Aí 3 mais 1 de novo. Aqui já vai dar a distância certa. E assim a gente vai. Aqui é 1 de altura. Na verdade, aqui minha ideia era outra, né? Era fazer uma escadinha mesmo para eu fazer a parte das baterias aqui. Aproveitar já essa área maior aqui.
Vamos continuar subindo a escadinha aqui, ó. Mais um. Tem mais um aqui. Dois. Três. Três mais um. Três mais dois. Por que é que ele já não tá mostrando a altura? Tá no limite? Deixa eu pôr as escadas pra ver. Ah, que ótimo. Construí errado aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11. Opa! Pera aí. Ah, tá. Não tava liberado a altura máxima. Onde que é a altura máxima, Marcelo? Vamos descobrir. Mais um aqui. Aqui. Ih, rapaz, vou ter que tirar esse tronco daqui. Na bala. Um de altura. Dois de altura. Sacanagem não poder remover a árvore daqui, né? Ah, eu consigo chegar aqui. É, consegui, eu consigo. Se eu for subindo assim, ó. Por aqui tem caminho. Aqui, aqui e aqui, aqui e aqui. Eu consigo chegar lá. Se vira, mano. Aqui, aqui, aqui. Aqui eu vou ter que remover. Aqui. E aqui, remove essa árvore vagabunda. E essa aqui. Aproveita que vai estar aqui. Já remove todas as árvores que conseguir. Assim. Como é que tá a extração agora de sucata? É, deve estar elas por elas, né? Porque eu tenho muita. É, tem 12 sucata aqui pra ser retirada. É o que eu falei, né? Eu preciso de mais um de transportadores. É isso aqui que eu tava falando. De subir mais um de altura essa água. Se eu subir mais um de altura, dá sim, ó. Pior que dá. O problema é que eu fiz esse aqui um mais baixo, ó. 45 crianças. Explode aqui. Pronto. Pra eu garantir isso, eu faria aqui, né? Um despejador. Aqui, na verdade. Melhor eu despejar ou melhor eu furar o chão? Melhor eu furar o chão. Assim. Acho que é assim. Eles não chegam lá, tá? Tem que ir. Pronto. Porque aí agora essa água aqui vai demorar muito pra descer. Ó, tanto é que tá 1,4 dias pra acabar essa seca. E ainda não chegou nem na metade desse bloco. Vou aumentar essa prioridade aqui, ó. Que isso aqui que tá me atrapalhando agora do meu próximo projeto. Seria das baterias. Vocês viram que tem uma árvore lá no final, né? Na linha que eu tô seguindo tem duas árvores, na verdade, lá em cima. Escadinha aqui. E eu consigo chegar lá. Stairway to Heaven. É isso aí, galera. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Já temos já extração de. Agora veio todo mundo uma vez, ó. Agora eu gostei. Oh, agora eles chegaram muito rápido. Ah, beleza. Então funciona, ó. Funciona. Perfeito. Finalizar o episódio por aqui. A gente, ó, saíram pra. Eles estão se machucando. Eles estão se machucando na mina. Bom, mas não, antes não tinha mina, então não era aqui que eles estavam se machucando. Os golems têm essa vantagem, né? Eles não se machucam. É uma engrenagem, uma tauba tratada por dois. Eu esqueci de comentar, tá? Que tem que pagar pelo metal. Não é de graça, não. É infinito, mas não é de graça. Né? Os recursos aqui são infinitos, ó. Então por isso que ele se torna infinito. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.